se vocês já viram, estão inaugurando o Museu do Festival de Cinema de Gramado, ali nos altos, ao lado do cinema, que está, olha, está uma beleza. Não é porque eu dei algum material que eu digo isso, está uma beleza mesmo. É um negócio que a gente diz, a gente fica orgulhoso. Eu conheço a Casa de Cinema de Paris, não chega perto do nosso museu aqui. O museu é a casa da sétima arte. Então uma pessoa que gosta de cinema vai poder entrar aqui e entender um pouco mais, né, conhecer os seus grandes atores, os grandes diretores, as grandes atrizes e onde elas estiveram dentro do festival. Além de ter esse resgate da cultura, eu acho que ele oferece o interesse para a pessoa que está vindo aqui pela primeira vez se apaixonar pela sétima arte. O Aquarius está gerando uma energia muito grande, uma energia não só em torno do próprio filme, pelo que ele é. E agora, nesse momento, o Brasil está começando a ver o filme, porque a gente teve pré-estreia no Recife, no Rio. Essa abertura de Gramado é extremamente importante para o filme. Do 44º Festival de Cinema de Gramado.